Je suis né à Salvador, Salvador de Bahia, Salvador de Caim e João. Je suis né à Salvador, Salvador e Semeti. Un mélange de samba et de bossa, être né à Salvador, c'est aussi être comme toi, car à Salvador de Bahia, on a dans le cœur le soleil, la mer et la joie, sans oublier les candomblés, la carajé e la capoeira. Aqui eles são desconhecidos, mas lá fora encantam multidões. O Paulo tem o clássico, banquinho, violão e aquela vozinha suave. E assim ele se tornou embaixador da bossa nova na Europa. Do outro lado do Canal da Mancha, um outro brasileiro faz sucesso a mais de 16 mil quilômetros de distância do Brasil. Os shows estão sempre lotados, afinação perfeita, músicas brasileiras consagradas. Paulo Costa é baiano de Tapetinga. A voz mansa e o jeito tranquilo encantaram os franceses. Paulo tem 30 anos de carreira, mas foi há 2 anos aqui na França que ele encontrou sucesso com a bossa nova. Hoje ele mora aqui bem no coração de Paris, num dos bairros mais charmosos da cidade, e passa boa parte do ano viajando, lotando casas de show. Paulo, por que tanto sucesso com os franceses? Bom, eu acho que porque é verdade, tudo que eu faço é de verdade. Então tudo que eu faço é com muito amor. Eu acho que eles percebem isso. E como o francês é um pouco encantado assim, pela aquela bossa nova sussurrada, aquela bossa nova suave. E eu faço isso com muito amor para todo mundo, para eles principalmente. Foi o acaso que trouxe Paulo Costa aos palcos franceses. Ele estava no país de passagem e nunca teve a pretensão de se apresentar fora do Brasil, principalmente para um público tão exigente. Foi uma coisa que foi aparecendo o convite e tal, e eu fui ficando, fui adorando e fui cada vez mais me dedicando a compor mais e a tocar mais e a tentar cantar melhor cada dia por causa disso tudo, né? Por causa dessa acolhida maravilhosa que a gente... E agora aqui virou tua casa. Pois é. Que é sempre surpreendente, né? Cada vez que a gente vê a torre, a gente parece que é um cartão postal, e não é, é a torre mesmo. É muito lindo. O improviso virou carreira internacional, e hoje Paulo Costa é conhecido como embaixador da bossa nova na Europa. E ele também compõe. As canções tocam nas principais rádios de Paris e estão no primeiro CD de Paulo, à venda na maior loja de discos da França. Às vezes eu chego e tá tocando a música. É incrível. O cara chega e liga, olha, precisa trazer mais disco, tá faltando e tal. Eu digo, mas meu Deus, estão comprando disco, né? Como é que eles sabem? Como é que ficam sabendo, assim? Modesto, ele diz que o sucesso fica por conta do gênero musical que escolheu. Eu procuro ser o mais brasileiro possível, né? Fazer a coisa como o Caim fazia, como o João faz, né? Como o Jobim. Até o famoso cantor francês Pierre Barrault acabou seduzido pelo talento de Paulo. Não vejo como as pessoas poderiam não amar a música dele. É de uma tal pureza, sobriedade e elegância, explica. Tem uma elegância que temos que gostar disso, não? Para este crítico, o que faz dos franceses amantes da música do brasileiro é a sofisticação do trabalho dele. O próximo projeto deve agradar ainda mais os fãs europeus, que há tempos querem ver o cantor em uma performance tipicamente MPB, voz, banquinho e violão. Paulo Costa já está no estúdio gravando o segundo CD.
Desta vez, no repertório estão músicas com letras francesas, em homenagem ao público que tão bem o acolheu. Uma vez conquistado assim, esse mercado daqui da Europa, eu gostaria muito de conquistar um pouco o Brasil também. Só sucesso na sua casa. Na minha casa. Eu posso apenas o que Deus me deu. Voici outra poça, des amours du jazz e du samba. Voici Angui, voici Salvador, une bossa que pour toi. Je ne suis pas João, mais c'est bossa, c'est Je ne suis pas jouant, mais c'est pour ça. Não sou João, eu não.